Turma, como é que vocês estão? Bom? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, não briguem comigo por eu não estar gravando vídeo, porque tô numa correria. Tem época que, assim, por mais que a gente tente, a gente se esforce, fica mais complicado a gente gravar. Mas sempre que possível eu gravo para vocês e atualizo aqui, tá bom? Já quero pedir, se você não for inscrito, já se inscreva, acione o sininho para ser notificado de novos vídeos, porque assim que eu fizer um vídeo novo, o YouTube vai te avisar em primeira mão. Aos novos inscritos, sejam todos muito bem-vindos aqui. E aos velhos, aquele beijo, aquele carinho, aquela gratidão de sempre por vocês assistirem até o final, comentarem o meu vídeo e darem joinha. Deus abençoe muito vocês, viu? Pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo aqui atualizando vocês sobre a criação aqui, as galinhas, os pintinhos, como é que estão, tá certo? Então vai ser um vídeo mais curtinho, mas assista até o final, deixe seu comentário e bora pro vídeo. Turma, então uma das galinhas que estão chocando aqui. Eu quero mostrar para vocês o tamanho desse ovo aqui, ó. Não posso ficar pegando muito, não. Esse tipo é um ovo bem grande. Pelo vídeo não tá dando noção do tamanho, mas ele é bem grande. Eu tô torcendo para que nasça pintinho desse ovo. Vou mostrar aqui para vocês a outra galinha. Pessoal, olhem aqui que coisa linda. Essa galinha, vocês estão vendo que ela tá bem esparramada? Ela tá chocando 18 ovos. Vocês acreditam nisso? Olha que benção. 18. E faltam 2 dias para nascer. Então, provavelmente o próximo vídeo que eu vou postar aqui no canal vai ser dessa galinha aqui com os pintinhos dela. Coisa mais linda, né, turma? Essa daqui, ó. Que é a dona daquele ovo grandão lá. Ai, tem outra chocando ali também. Tá chocando no meio do mato. Que briga é essa? Sem briga. Deixa ela comer também, hein? Vem que vem. Toma. Come. Essa daqui, ó, já tá com o papo cheio e tá aqui brigando com essa daqui, ó, que tá com fome, coitadinha. Ela também tá com fome, pintada. Ó, lá vai ela arrumar encrenca, ó. Ah, não, já vai voltar pro ninho dela. Essa daí falta uns 5 dias pra nascer. E essa daqui deve ser uns 5, 6 dias também. Vai nascer tudo pertinho, gente. Pronto, acabou a confusão. Vou mostrar para vocês os pintinhos. Essa daqui é a galinha mais boazinha que tem aqui. Né, menina? Você é a mais boazinha que tem aqui, né? Tem aqui. Aí, turma, aqui são. Aqui tem 18. Estão encorajadinho de frio. Mas à noite, assim, quando já é umas 5h30, eu coloco a mãezinha deles para ficar ali com eles. E ali tem os maiorzinhos. São os maiorzinhos.
já sujaram a água. Tem que trocar a água umas 4 vezes por dia. Gente do céu, vocês não têm noção. Olha que bonitinho que eles estão. Pensa que daqui a pouco vai nascer muito mais. Ela é super protetora, já vem já. O que foi? É o celular. Não tem como entrar agora, filha. Só depois. Colocar água ali pra eles. Pessoal, então eu vou finalizar o vídeo por aqui. Foi só pra atualizar vocês. Se não for inscrito, já se inscreva. Acione o sininho pra ser notificado de novos vídeos. Porque assim que eu fizer um vídeo novo, o YouTube te avisa em primeira mão. Um beijo, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, turma.